Santo Inácio de Loyola e São Francisco Xavier foram conquistar o mundo para Cristo. E nós precisamos de pastores. Deus chama jovens ao seminário. É preciso ir aos seminários. Se Deus te deu a vocação sacerdotal, você precisa ir para o seminário. Tem que entregar. Se o grão de trigo caído não morre, ele fica só. Mas se ele morre, ele produz muito fruto. João capítulo 12, versículo 24. É preciso se entregar. A nossa vocação é amor. Nossa vocação é sacrifício, é entrega. Você foi batizado, o batismo é a consagração total a Cristo. O matrimônio é uma missão de povoar o céu, de educar bons cidadãos, ser padre e ser bom pastor. Aham, bom dia, meus amores de... Eu ia falar segunda-feira, mas não é segunda, não, é quarta. Eu ia falar segunda. Bom dia, amores de quarta-feira, já com uma manhã bem trabalhada, graças a Deus, casinha limpa, roupinha guardada. Não tenho roupa pra lavar hoje, pelo menos por enquanto. Vamos sentar aqui um pouquinho, aproveita, conversa, descansa um tiquinho, que eu não posso falar muito tempo aqui. O tempo hoje... Deixa eu sentar aqui um tiquinho pra conversar com vocês. Gente, o tempo aqui tá meio esquisito. O céu tá todo cinza da fumaça de São Paulo, acredita nisso? Gente, que coisa em São Paulo. Eu não vi nada, só o que me ouvi falar. Não, eu não fico vendo notícias, vocês sabem, né? Não vejo noticiário, não. Então, às vezes, quando comenta, às vezes um padre ou outro comenta na pregação que eu tô ouvindo, meu marido fala, né? Então, a gente... O tempo aqui em Brasília, ele tá fumaça. Você vê assim, não é neblina, é aquele tempo... É fumaça mesmo, tá tudo cinza assim, e é a fumaça de São Paulo. E é uma fumaça tóxica, e a gente tá sentindo isso, meu nariz tá uma coisa, né? O tempo já tá seco por si só, então, gente, oremos, né? Oremos, porque o nosso caminho é o céu, né? Isso aqui é assim mesmo, vai pegar fogo, vai acontecer um monte de coisa, e a gente que cuide da nossa alminha, né? E o que der pra gente fazer pra viver bem e na graça de Deus aqui neste mundo e ajudar o próximo, né? Quantas pessoas sofrendo nisso tudo. Então a gente tem que sim rezar muito, entregar a Deus. Rezar principalmente pela conversão dos pecadores, porque assim, acho que perder as coisas e perder a vida, né? Isso é bíblico. Não é nada diante de perder o céu, né? É tudo muito triste, assim como foi lá no Rio Grande do Sul. Mas é realidade e a gente tá aqui pra vivê-la, né? Doendo, chorando aqui. É um vale de lágrimas, como diz a Salve Rainha. Então a gente tem que ter foco no céu, né? Nossa esperança está no céu, não é verdade? Então rezemos pelas vítimas, ajudemos como a gente pode, mas que a gente não perca esse foco. E oremos também, eu não sei se teve mortos, eu não sei, mas se teve, oremos também pelas almas, né? Enfim, gente, ontem eu gravei o vídeo da Lovito anteontem, gente, comecei a gravar às 7 horas da noite, fui terminar, já era quase 11. Só o pó, bem cansada, né? Mas esse vídeo, gente, eu vou falar pra vocês aqui, ó, né, da nossa... comunidadezinha aqui, mulherística, madalística, né, de sou do céu, tô querendo ir pra lá. Eu vou falar pra vocês uma coisa, o inimigo não gosta muito desses vídeos que eu faço, não, sabe? É um fato, é verdade, esse vídeo da Lovito, gente, é difícil de gravar, é bem difícil. Eu não falo nem tanto em questão a produção, não, porque não tem muita produção, não é a luz que eu ligo ali, boto a câmera, sempre pego as roupas e mostro. Mas é uma guerra espiritual mesmo. Eu me sinto esgotada e acontece coisas depois assim. Né? Então, assim, graças a Deus, porque se não tá acontecendo nada na tua vida, sua vida tá muito boa, tudo muito tranquilo, preocupe-se, sabe? Preocupe-se. Porque a gente tem, cristão, tem que incomodar o inferno. Tem que sacudir a morada do diabo, né? Você tem que sacudir, tem que tirar o sossego dele, porque a gente tem que levar, tirar as pessoas do comodismo, do pecado e levarmos para o céu. Ninguém vai para o céu sozinho e ninguém vai para o inferno também sozinho, porque os exemplos motivam, né? Então,
e carregam pessoas e seguidores, né? Então, tem seguidores do bem, tem seguidores do mal. Então, a gente tem que incomodar. Católico tem que incomodar. Às vezes, até sem falar nada. Só passando, só do jeito que se veste, né? Em tudo. Quando reza, quando intercede, a sua fé, né? Move. E incomoda, né? E aí, o trem fica... Tem uma historinha que eu não sei se eu já contei aqui neste canal, que é de São Maria Vianney. Ele estava no convento e ele via o inimigo lá, derrubando panela, beliscando o outro, fazendo os outros brigar, enchendo o saco, perturbando, sabe, tacando terror dentro do convento. E aí um dia ele foi numa cidade, não sei, foi num lugar assim do mundão, que ele tinha que passar por lá, fazer alguma coisa lá. Ele viu o demônio lá sentado à porta da cidade, tranquilo, quietinho, sabe? O povo vivendo lá, sua vida comum, normal. E aí ele foi e perguntou, isso é verdade, tá, gente? Mas aí ninguém é obrigado a acreditar, lógico. Eu creio firmemente. Perguntou pra ele, uai, mas o que é que tu tá quieto aí desse jeito? Se lá no convento você não deixa ninguém em paz, faz todo mundo brigar, fica perturbando todo mundo. Ele falou bem assim, porque aqui, nesse lugar, todo mundo já me serve. Todo mundo já é meu, não tem que fazer mais nada. Eles estão lá, ó, um enchendo o saco do outro, perturbando o outro lá sozinho já. Agora, lá no convento, é que tá todo mundo procurando o céu. É lá que o meu trabalho é mais árduo. Então, é exatamente isso. Se a sua vidinha aí tá muito cômoda, tudo muito tranquilinho, né? Preocupe-se. Tá bom? Atente-se. Enfim, é isso, né? Mas glória a Deus. Feliz daquele que chora por um motivo bom. Então que chore eu, Senhor, né? E só me fortifique, é só isso que eu peço. Me fortifique, me dê sabedoria, paciência, para que a gente pode ir enfrentando ali as chicotadas que o mundo, que o inimigo usa, né, de coisas, de pessoas, de muitas coisas para infernizar a vida da gente, mas que seja, porque isso aqui tudo passa, só Deus basta, e aqui eu só dou de passagem também, só de passagem, daqui a pouco isso aqui acaba, e eu quero estar com o meu Senhor e a Virgem Santíssima e os anjos, os santos, todo mundo lá no céu, no meu lugar. Enfim, gente, estão rezando a Ave Maria para Madai, por favor, rezem, gente, rezem. Rezem, porque depois, gente, não é de agora que isso acontece, não. Depois que eu saí da minha vida nula, depois que eu vesti a roupa de católica e aprendi, estou aprendendo a ser uma católica de verdade. Ah, o inimigo tá bem nervosinho comigo, viu? Ele tá. E aí ele usa de pessoas, de coisas, de os eventos que ele faz, assim, mas tenho a Virgem, eu sou dela, tô debaixo do manto dela e nada pode além daquilo que Deus permite, né? Então, o que eu peço a Deus é força para passar por tudo isso, então, por isso eu não posso vacilar nas orações e também de pedir a intercessão de vocês aí nessa nossa batalha. Acabei de ouvir ali um vídeo de Padre Braulio falando que católico que não evangeliza não é católico. Católico não é só pra igreja sentar no banco, não. Você tem que vestir a roupa de católica e ir pra luta, né? E se você tem um celular na sua mão e você não usa seu celular para evangelizar, isso será cobrado de você. Você tem uma câmera, você tem uma boca, você tem o seu corpo. A gente evangeliza com tudo. Se os homens não me louvarem, as pedras me louvarão. E olha só que ridículo, que vergonha perder para uma pedra, né? Enfim. Então a gente tem que sim ir à luta, né? Trabalhar e servir ao Senhor e à igreja dele. Então, tem que abalar o inferno. Bora lá abalar o inferno, gente. Enfim, eu vou fazer meu almoço agora. O vídeo ficou lindo. Fiquei muito feliz, bem satisfeita mesmo. Tudo consagrado à Virgem Maria, né? Eu fico muito feliz. É tudo dela, é tudo pra ela, é tudo pra um caminho que o mundo não entende, né? E que não precisa entender também. Porque não é a língua dele, é a língua do céu. Então, nós católicos, sim, que sejamos vistos como loucos, doidos,
que seja, né? O Senhor foi crucificado, gente. Olha só, Deus foi crucificado por este mundo. E o que que a gente está querendo? A gente acha que vai acontecer o que com a gente, né? Então eu quero ser a louca da cruz também, assim como ele foi, né? Que eu carregue as minhas, né? Por ele, com ele e nele, sempre, sempre. Porque eu não quero sair desse caminho nunca mais. Porque aquele que sai e volta depois para a vida passada é como o porco que rodopia e reboca tudo de novo na lama, e como o cão que come de volta o próprio vômito. E Deus me livre disso acontecer, né? Isso é bíblico. Deus me livre disso acontecer. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E eu que reze, e eu que lute. E aí, enfim, fui para a igreja ontem, assim, terminei de editar. Ontem foi dia de editar, foi o dia inteiro também. Parava, lógico, sou dona de casa, né, gente? Sou mãe, sou dona de casa. Então, fui levar menino para a escola, fiz o almoço, cuidei de tudo que tinha que cuidar. De manhãzinha eu acordei, cuidei da casa toda, assim como eu fiz hoje. E depois eu fui sentar para editar meu vídeo, e foi o dia todo ali. Depois do almoço eu sentei, fiz o meu cantinho, já emendei ali, já fiquei ali até a hora de buscar as crianças. Deixei renderizando o vídeo, depois eu voltei, coloquei pra subir, aí fui fazer capinha. Eu sei que quando eu coloquei no ar, já era 7 alguma coisa da noite. Aí fui pra igreja, corri, fui pra arrumar e fui pro meu Senhor. Nossa, é bom demais estar em casa. Nada como o nosso lar, né? A nossa casa e a minha casa, gente. Nem é essa aqui, não. Eu não, nem vou falar que é essa. A minha casa, de verdade, é a igreja. É lá, né? É lá. É lá, gente, é lá. Aqui é um lugarzinho onde eu me escondo, mas graças a Deus que eu amo esse meu esconderijo, esse meu ninho, assim, também eu gosto muito de cuidar dele, onde eu crio os meus filhos, minha família vive aqui. Aqui eu choro, aqui eu sorrio, aqui eu resolvo os meus problemas. Aqui é muito bom também, mas a minha casa é lá na igreja. E Deus me livre de ficar sem ela também, né? Então é isso. Quarta-feira, vou fazer, casinha tá limpa, fazer meu almoço agora, fazer um franguinho com quiabo pra gente papar. E aí vamos ver o que, vai acontecer daqui pra frente no nosso dia, tá bom? Então tá bom. Beijinho. Foi o Papa mais santo que pisou no Vaticano. Palavras do Padre Pio, hein? Aí perguntaram por quê, padre? Por que ele foi o Papa mais santo que pisou no Vaticano? A resposta dele foi simples: porque ele era como nosso Senhor. Ele era como nosso Senhor. Conhecido como Papa Eucarístico, né? Todo vestido de branco, um rosto arredondado que reluzia. Do seu rosto, todos aqueles que viam Pio X em vida, que conseguiram ver, estar perto dele, parecia, o rosto dele parecia um ostensório. Ele reluzia. Aquele Papa saía a luz dele. Por isso que era chamado Papa Eucarístico, o Papa da Eucaristia. E batalhou, hein? Batalhou para que as crianças comungassem com 7 para 8 anos. Se um santo dessa magnitude enxergava pela luz natural da razão e pela luz sobrenatural da fé, que nós temos que dar Jesus Eucarístico às crianças aos 7, 8 anos, se um Papa com essa envergadura, um santo dessa estatura, enxergou isso agora no século XX, quem somos nós para ir contra? Sejamos humildes, acolhamos a doutrina santa da Igreja Católica, dos Romanos Pontífices, de todos os Papas, a doutrina de todos os Papas. E foi isso que São Pio X fez, combateu o modernismo. Padre Braulio, o que é o modernismo? É a síntese, segundo ele, de todas as heresias. Todas as heresias. Protestantismo, iluminismo, racionalismo, evolucionismo, materialismo, hedonismo, sexismo. E hoje a gente vê claramente a inversão. A inversão, colocando tudo na frente da primazia da graça. Invertendo os papéis, querendo criar. Uma nova igreja, querendo criar uma nova revelação, querendo criar um outro estilo de ser cristão. Olha, só existe um estilo de ser cristão, o de sempre. Católico, apostólico, romano, em comunhão com a sagrada tradição, sagrada escritura, sagrado magistério. Foi isso que São Pio X fez. E combateu os erros dentro da igreja num tempo que parecia que tudo estava naufragando. Governando a vida dos adultos. A única preocupação de ser criança é ser criança.
A criança, ela se interessa pela sua vida de criança. Você já viu quando ele está conversando um monte de adulto, a criança fica irritada? A criança fica irritada, aí fica com sono, fica fazendo manha, quer ir embora. Criança no meio de adulto é meia hora. Passou de meia hora, eles ficam inquietos, já quer puxar o carro. A criança não quer saber da vida dos adultos. Ela quer ser criança. Aqui que está. Se você quiser entrar no céu, não queira ser Deus, não queira saber das coisas de Deus, o que Deus vai fazer, o que Deus vai deixar de fazer, o que vai acontecer amanhã, o que vai acontecer depois, e agora meu filho, minha filha, não sei o quê, e o que vai ser de mim, será que eu vou morrer, será que eu vou ficar sozinho, será que eu vou casar, isso é próprio de Deus. Deixa as coisas de Deus para Deus. E o que Ele revelou para nós é o suficiente para a gente adorar Ele mesmo como se Ele fosse Deus. Levantar-se-á contra tudo aquilo que os homens adoram e levam o nome de Deus. O homem inimigo virá com o poder de Satanás. Depois do meu cantinho, eu fechei o olhinho um pouquinho, gente, mas é impressionante. Quando eu venho pra cá, que é depois dessa fase corrida da manhã, né, tem o almoço e tal. Aí eu fico aqui rezando, enquanto eu tô rezando o texto e as outras orações do pocket. Gente, me dá um sono. Um sono. Porque se eu não vigiar, eu durmo e paro de rezar. Né? Aí eu fico assim, não, eu vou rezar e depois eu... Dou um cochilinho aqui mesmo, porque ele é tão gostoso, é um climinha tão gostoso aqui, né? Aí, depois que eu termino de rezar, que eu viro pra dormir um pouquinho, cadê o sono? Vai embora? O sono vai embora, porque tipo assim, é como se fosse pra eu parar de rezar pra dormir, né? Não podemos. É luta, gente, é luta mesmo, de verdade, isso tem tudo a ver. Então, se na oração tiver sono, persevere. Não para de reeducar nessa de, ah, vou parar de rezar, vou dormir, depois eu rezo. Não. Porque você, às vezes, dorme a tarde toda e depois não vai ter tempo para rezar. Reza. Aí, depois você fala bem assim, depois que eu rezar, eu durmo um pouquinho. Você vai ver o sono, vai, ó, embora. E se tiver sono para dormir, ótimo, porque você já rezou. Então seu descanso vai ser até melhor. Mas comigo, na maioria das vezes, é assim. Tipo aquela tentação básica para eu parar de rezar, para dormir. Ah, você tá muito cansado, dorme um pouquinho, depois você reza. E eu, se eu deixar para rezar depois, eu não rezo. E quando eu saio daqui, meu povo, ó. Eu só fechei o olhinho assim mesmo um pouquinho para dar uma descansadinha, porque eu realmente tô cansada. E vou lavar meu carro, já vou lavar o carro, tá imundo, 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 imundo. Aproveitar e lavar aquela área ali também. Mas eu vou ficar aqui só mais um pouquinho. E aproveitar e vou dar uma compartilhada aqui nos grupos. Bem-vindas todas as meninas que foram pro grupo da Lovita da Madá. Bem-vindas, eu vi agorinha que tinha um monte de gente nova lá. Passar lá agora pra dar um boas-vindas e compartilhar umas coisinhas, dar uma olhada lá na... Louvito pra ver se chegou novidades, tem alguma coisa barata. E assim a vida segue. Então eu vou tomar esse tempinho aqui pra dar uma trabalhadinha nos grupos. E depois eu vou lavar o carro. Enquanto eu tô aqui, eu já tô descansando um pouquinho meu corpício também. Eu tenho que descansar mesmo, porque amanhã é dia de rala lá na minha sogra. E lá é intensidade. Nível 10, assim. Deus me fortifica, há de me fortificar. Amém. Deixa eu trabalhar aqui um tiquinho. Daniel, estamos aqui, meu ajudante hoje não teve aula, dando um apoio básico da mamãe, ó. O carro já tá limpinho, gente, mas tava tão sujo. Já tá limpinho por fora, por dentro também, já passei um olhinho, falta só aspirar e colocar o tapetinho de volta, também a gente já lavou. E tá ali, ó, a sujeira, a maioria da sujeira já saiu, a gente já jogou pra lá. Mas tanta sujeira... Graças a Deus, carrinho limpo é outra coisa, né? Igual a casinha da gente, sair em carro sujo é bom demais. Thank you.
Meus amores, boa noite. Nem sei qual foi a última vez, eu acho que na hora que eu tava lanchandinho aqui, né? Depois da lavagem lá do carro e da área, que eu vim aparecer aqui pra vocês um pouquinho. Tô fazendo um cuscuz, já é a noite, são quase 7 horas. Eu já vou pra igreja. Pode passar, mãe. Tem gente querendo tomar banho ali. E eu vou fazer aqui um cuscuz pra deixar meio que pronto, sabe? Ali no esquema já. Que aí eu já deixo sobre... em sobreaviso, assim, pros meninos. Que dá tal horas, liga lá. E quando eu chego já tá pronto. Eu já só como, né? Porque é bom que vai ficando mais molinho. Já coloquei aqui, ó. Só falta colocar um salzinho. E deixar hidratar um pouquinho. Colocar na cuscuzeira. E daqui a pouco eu vou partir a igreja. Vim dar tchau pra vocês, tô indo pra igreja, mostrar aqui a roupinha, esse vestidinho de lese, lindo, já tem um tempinho que eu tenho ele, eu tirei as cordinhas, ele tinha duas cordinhas de cada lado que puxava pra dar uma cinturada, e eu gosto dele mais folgadinho mesmo, e ficava só aqueles troços pendurados aqui, eu tirei agora, tá até aqui, ó, tirei, deixa aqui pra usar pra alguma outra coisa. E coloquei aquele sapatinho lá no pé, gente. Eu tinha até pensado em trocar de roupa. Eu vesti essa roupa depois que eu tomei banho pra ficar em casa mesmo, buscar Esther na escola. Mas aí eu vi que eu tava já arrumadinha, eu vou com essa roupa mesmo. Só peguei a bolsinha preta aqui. Hoje eu vou sozinha, não tem que levar muita coisa. Aí a garrafinha de água eu levo na mão. Vim dar tchau pra vocês. Quando eu chegar, eu acho que eu só vou arrumar ali minhas coisas e vou... Deixa eu virar pra mim agora. E vou dormir, tá escuro, tá, gente? Deixa eu virar pra cá, pra luz. E vou dormir, que amanhã é quinta-feira, vou pra casa da minha sogrita trabalhar, né? Aí eu não sei se eu vou gravar. Não vou ficar gravando lá, porque você já sabe mais ou menos como é que é. Se tiver alguma coisa diferente, né? Aí eu dou uma mostrada e tal, mas... Vocês já sabem que lá é bem tenso o negócio, também não dá pra gravar tudo, né? Se for pra gravar alguma coisa que eu já nunca gravei ainda pra vocês... Tiver algo diferente, se eu quiser mostrar alguma coisa assim, eu gravo, tá bom? Aí amanhã acho que eu não vou gravar de rotina nada, porque eu chego de lá já é tardezinha, e aí eu vou tomar banho, lavar cabelo, vim pra cama, rezar, aquilo que eu não rezei durante o dia, descansar, talvez eu edite esse vídeo quando eu chegar, se eu tiver com disposição ainda, tá bom? Mas fiquem com Deus, obrigada pela companhia de mais um vídeo, Ave Maria pra Madai, a gente se vê no próximo vídeo, tá bom? Um beijo no coração, tchau, tchau, e bora pra missa, tô indo!